Era minha válvula de escape. Juliette Freire, campeã do BBB 21, confessa sentir saudade do anonimato. Juliette Freire conquistou uma multidão de brasileiros durante sua participação no BBB 21. A campeã da edição, que fez história no reality da TV Globo, saiu da casa mais vigiada do Brasil com milhões de seguidores nas redes sociais. E com muita fama lhe esperando aqui fora. Meses após sua participação no programa, a paraibana fez sua estreia como cantora, lançando um EP e vários hits de sucesso, segundo o site Bola VIP. No entanto, essa nova agenda de compromissos parece ter lhe pesado um pouco. Isso porque, durante entrevista ao podcast Quem Pode Pode, a campeã do BBB 21 confessou sentir saudade da sua vida antes da fama. De segunda a sexta, eu estudava feito uma louca, psicopata, nível loucura de ter horário para beber água cronometrado. De sexta a domingo, de tarde era farra, cachaça, muito. Era minha válvula de escape e aí, de uma hora para outra, eu perco total isso. Eu sinto muita falta, confessou. Julieta ainda contou que recentemente chegou a chorar com o desejo de frequentar lugares normalmente. Esta semana eu chorei porque eu queria ir num barzinho sexta-feira. Eu falei: vamos para um barzinho, vamos tomar uma cerveja e comer um espetinho. Contou, dizendo ser grata por tudo o que conquistou. Mas que não sabia que a fama tinha tantos empecilhos assim. Caraca, eu só queria uma cerveja, só um espetinho, ir ali e conhecer as pessoas, conversar. Isso era o que me fazia feliz e eu não tenho mais isso, lamentou.